O evento começou às 8 da manhã e seguiu o dia todo com palestras importantes sobre o tema. Alunos da ETEC e do Leni Barros ocuparam o plenário. Uma honra. Além de estar aprendendo novas coisas, eu acho que a gente está ressaltando algumas importâncias que a gente sempre tem que estar sendo conscientizado sobre a importância da água na nossa vida, né? A data especial tem base na Lei nº 7.023, de 29 de novembro de 2021, que institui e inclui no calendário oficial do município a Semana Municipal de Conscientização e Educação sobre o Uso Racional da Água. No dia 22 de março, Dia Mundial da Água, transformando ações gota a gota, foi um nome que nós escolhemos pensando nessa diversidade. E junto com o Ministério Público, que está aí dentro dessa questão de legislações, de políticas públicas, e a Câmara Municipal vindo com o resultado final de propor algumas ações dentro das propostas que foram colocadas. O promotor de justiça, Dr. Luiz Fernando Rocha, abriu os trabalhos de forma remota. Logo em seguida, foi a vez do professor Edson Piroli, da Unesp de Ourinhos. Nós temos uma intensificação do uso da água constante nas últimas décadas, em velocidade cada vez maior. Então, retira-se muita água de alguns corpos d'água e muitas vezes se contamina essa água antes de devolvê-la para o corpo d'água. Então, nós passamos a ter a sensação de que há menos água. E o custo de tratamento dessa água contaminada também aumenta. Então aumenta o custo de vida das pessoas que dela dependem, porque todo mundo precisa tomar água todos os dias. À tarde teve mais palestras, da doutora Tereza Pissara, da Unesp de Jaboticabal, doutor Fernando Pacheco, de Portugal, e doutor Ricardo Cantac, da IAC Cana. Ah, foi bem interessante, eu acho bem didático esse tipo de atividade, o pessoal ficou bem animado. São diversas palestras, é importante para o dia a dia. Com certeza.